Salve, salve, rapaziada. DJ Ruivo aqui diretamente na MB Music, Laboratório Secreto, Estúdio 1. Estamos recebendo diretamente de Brasília. Alô, Brasília! Satisfação total. Eu conheço os parceiros ali da Ceilândia, aí, tropa de elite, que, pô, mano, sonzeira, caramba, que os caras do rap aí que tem um respeito muito grande. Não só por mim, como o Brasil inteiro, né, irmão? Pô, Tropa de Elite é da hora, você conhece? Conheço, curto demais, pô. Tropa de Elite, mano. Um abraço pra todo mundo aí de Brasília, máximo respeito. Rapaziada do funk, do rap, tudo unido. E tamo aqui com o MC Cadu, certo? Certo, meu parceiro. Da hora, meu irmão. Satisfação, Cadu. Satisfação é minha. Muitas horas de voo pra chegar aqui com a camisa do Flamengo? uma hora e pouco no máximo. Legal, legal, mano. Tamo aí recebendo o Cadu, que já tem uma trajetória bacana na música aí. Você compõe tuas músicas? Como começou a tua... Eu mesmo. Eu comecei na escola, né, como todo pivete sonhador. Apareceu uma oportunidade da gente apresentar um trabalho, aí juntou uns amigos e fez. Aí dali, comecei com 15 anos, tenho 29 agora. Parei, tipo, um tempo atrás, por falta de oportunidade, mas também na correria, malandro, né? Malandro não para, malandro dá um tempo, né? É, volta mais forte. Volta é mais assim, forte. É igual a Félix, né? Parei fazendo minhas composições, mas nunca... E qual foi, assim, eu sei que é difícil falar todas, mas algumas influências, assim, que você tem aí na música? Ah, Mr. Catra, MC Funk, MC Cauã, entre outros, né? Os que eu gosto mais são esses, que eu costumo curtir mais. Pode crer. O rap também, top. Legal. Ó, vamos estar lançando MC Cadu aí, diretamente de Brasília. Mó satisfação, o pessoal de Brasília acompanha a gente. Eu sei que eu recebo muitas mensagens, tem muita... Massa funkeira curte lá, né, mano? Curte demais, mano. Funk lá estourado. O funk lá é muito grande. Tem... Um salve lá pra minha quebrada, teve, né? Teve o Baile do Poderoso, não teve lá? O Baile do Poderoso, né? Muito legal, Brasília. Eu quero conhecer Brasília, que é formada num avião, né? Tem várias asas, né? Os caras me falam. E tem muito flamenguista, infelizmente tem muito flamenguista. Tem que ter muito tricolor, apesar que tem tricolor lá, né? Tem, pô, mas... São Paulo lá. Flamengo é o que comanda. Então tá bom. Ó, vamos deixar os 4-1 de lado, né? Que foi de virada no Maracanã. Um abraço pra torcida do Flamengo, que eu tenho vários amigos no Rio de Janeiro lá, que lá me mandam um grupo aqui, o chatinho é chatinho mesmo. John John, Galo da Rocinha, o Cidinho, o Marcelo Falcão, o Denis DJ. São flamenguistas muito chatos. Eles são chatos pra caramba. Mas é que eu falei pra rapaziada, vai ter volta. Tomara que não seja na Copa do Brasil, né? Que agora pegamos pra... Ah, final antecipada, né? É. Final antecipada. Ó, um abraço pra todo mundo de Brasília aí. Ó, o mano trouxe uns presentes pra mim, já me retribuiu aí. Ó, trouxe presentes pra caramba. Qual que é o nome da loja lá? Enjoy Tech. Na Feira dos Importados. Enjoy Tech. Acessórios eletrônicos importados, né? Nacional importado também, né? Isso. Fica lá na Beira dos Importados... Feira dos Importados. Feira dos Importados, do CIA do Sul. Do CIA. TR-07. TR-07. Ao lado do Girafas, Brasília, Distrito Federal. Aí, ó. Mandou uns presentes pra mim aqui, ó. É um AirDots. Fone de ouvido sem fio Bluetooth. Bluetooth. Home Band, que é uma pulseirinha da Xiaomi. Top também. Aí, um ó. Jogo de PS4. E deu o jogo do PS4 de carro. Fora película, capinha. Olha, me deu capinha do meu iPhone 11, que eu vou trocar. Apesar que eu vou, acho que marcava pegar já o 12, mas tá aqui no 11. Da Vani. Ó, da Dona Vani. A Dona Vani ganhou também. Dona Vani, ó, película. Ó, que legal, cara. Película 3D, né? Quero mandar um abraço aí. Qual é o nome do parceiro lá? Pedro Miranda. Alô, seu Pedro Miranda. Obrigado pelo carinho. Mó satisfação. Tá aqui os cartões aqui que eu vou deixar pra divulgar, ó. Dá um close aí na loja aí, ó. Enjoy Tech. Enjoy Tech. Eu vou fazer no meu Instagram um comercialzinho lá pra rapaziada da Enjoy Tech. Obrigado pelos presentes. Tem mais ali, né? Tem mais alguma coisa aí. Não, esse aqui é o colar em cima, lembra? É o colar, a loja. É a loja. Ah, tem mais uma capinha aqui, ó. Enjoy Tech. Valeu, pessoal da Enjoy Tech, Distrito Federal. Muito obrigado pelo carinho, obrigado pelos presentes. Deus abençoe vocês. E vamos de trabalho, certo, meu mano? Certo, meu parceiro. Aguardem aí, ó. MC Cadu, DJ Ruivo no Spotify, Google Play, Deezer, iTunes, Apple Music. Vamos lançar na página oficial daqui do DJ Ruivo. Já comenta aí, certo? E é daquele jeito. Muito obrigado pelo carinho e vambora. Vambora, só progresso. Ó, a câmera toda tua, quiser agradecer, fica à vontade aí, mano. Manda um abraço aí pro Pedro, tá me ajudando muito aí. Minha família também, né? Posso deixar de agradecer minha família. Primeiramente, a Deus por essa oportunidade e vamos pra frente. Legal. Tamo junto aí à disposição pra... Valeu, Brasília, Distrito Federal. Máximo respeito por vocês aí, certo, irmão? Mó carinho pra todo mundo. Eu fiz o Ébano também, MC Ébano.
né? O Tarcísio lá. Um abraço pra eles também aí, que acompanha a gente também. Um salve pra minha quebrada, galera, pra Santa Maria. Santa Maria também, tá da hora. Coração, minha esposa também, né? Tá lá me esperando, todo mundo, tá lutando por mim. Legal. E reconhece meu trabalho também, né? Que hora sai teu voo hoje? 10 da noite? 10 da noite. Dá tempo pra gravar. Vai gravar 5 canhão aí, 5 músicas aí, mano. Música pra bota caramba, capacete, hein? Bota o capacete, que lá vem pedrada. Aguarde aí, MC Cadu, DJ Rui, MC Cadu, terror dos modinha! Pou!